Argentina, vai colar? Opa, já comprei pra cima. Da hora. Mano Lima, Mano Lima é o cara mais louco do Corinthians, velho. Quem não acha que existe um cara mais louco da torcida do Bando de Loucos é esse maluco aqui. Como é que você vai? Aí, rapaziada, tô com o pessoal aqui do Coringão Pistola. E aí, mano? Como que você tá? Qual que é a expectativa pro jogo de hoje, irmão? Tamo nervoso, velho. Libertadores contra o Boca, com cantinho suspenso, a gente já fica com o pé atrás, mas vamos torcer sempre. 6-0 goleada, velho. 6-0 hoje e 1-1 lá. Fortes emoções. Prepara o coração, vai Corinthians. Sigam lá o Coringão Pistola, velho. Tamo junto. Segue lá, segue lá. E gol de quem hoje? Rony Extra. Sabia. Rony Extra. Todo mundo tá falando do Rony. É pra ser com mais emoção. Rony Extra, velho. Isso mesmo, vamos que vamos. Mais um de cana. 3, 2, 1. Rapaziada, tô aqui com o Mano Língua. Como que tá, meu mano? Tudo na paz? Tudo certinho? Satisfação, Caioba. Tô muito louco. Você é louco, mano. Qual que é a expectativa pro jogo de hoje, Mano Língua? Mano, não gosto de falar pra carnós, tá ligado? Mas eu tô confiante demais. Espero que seja de 2 pra cima. Pelo menos 2, porque assim, pra nós chegar na Argentina, irmão, tranquilos, né? Isso. Vai estar lá na Argentina? O quê? Você é louco, irmão. Rapaz, onde Corinthians joga, nós tá. E boa satisfação. E eu vou estar. Pode me contar que você vai me ver lá. O importante é só não acontecer o mesmo roteiro de 2012, né? Você é louco, irmão. Chega de aventura que eu já tô, velho. Eu vou invadir isso aqui. 2012 fazendo. Eu vou invadir isso aqui. Isso aqui porque, ó, ele prometeu pra mim que da última vez que ele foi pra Argentina, que foi quando eu fui, né, no jogo da primeira fase, sim, ele falou lá, assim, ah não, foi muito tranquilo, eu quero uma pedrada. Então é isso que vai fazer, né? Ó, eu só comprei uma passagem de ida. Eu não sei como eu vou votar. Tem que ter emoção. Agora eu não vou estar com meu filho, com meu filho foi tranquilo, eu vou estar sozinho. Então, irmão, comprei uma passagem de ida. A volta, nós vamos saber depois. Mano, liga na área! Mano, liga na área! Irmão! Irmão, que manda? Qual que é a expectativa pro jogo de hoje? Cara, a expectativa é a melhor possível. É, Boca Juniors é nosso freguês, né? E são 35 milhões de torcedores que vão morder o cotovelo hoje, porque vai ser 1-0 com o gol do Rony. E foda-se. É isso. Fala um pouquinho aí do seu canal rapidão aí, só pra rapaziada se inscrever também. A rapaziada que vai chegando aí no canal do Caioba, cara, tem um canal também no YouTube chamado Pendelcast. Lá eu entrevisto vários ex-jogadores de futebol, membros de comissão técnica, árbitro, tudo que envolve o mundo da pelota aí, vocês podem conferir, que a gente vai estar sempre batendo um papo ali com a galera no Pendelcast. É Pendelcast, então ó, vou pegar meu celular aqui, vocês vão saber qual que é. Pendelcast. E lá também eu tenho um conteúdo chamado Estádio.doc, que eu faço as visitas nos estádios, né? Então, tipo, quando tem tour, quando tem jogos de futebol, a gente faz as visitas aqui nos estádios. E hoje, por coincidência, eu vim fazer aqui Corinthians e Boca, mas já fui fazer lá o Boca Juniors de Corinthians, fiz o estádio do River Plate também, então tem conteúdo pra caramba lá no Pendelcast pra vocês curtirem lá. Fechado? Tamo junto, Caioba. É nóis. Vai, Corinthians!
Registrar isso tudo aqui, mano, que espetáculo de torcida, velho, só vamos, vai Corinthians! Eu canto pra te empurrar e vamos, mete mão, não para de lutar, aqui tem um bando de louco, mandou forte Corinthians!
jogar, não é brincadeira. Vamos vestir meu manto, manto alvinegro. Tem que ter respeito, amor à camisa. Tocou o Corinthians. Cuidado, gente, cuidado. Meu Deus do céu. Se eu não morrer hoje, eu não morro mais. Thank you.
Salve, salve, nação corintiana. Corinthians 0, Boca Juniors 0. Primeiro jogo das oitavas de final da Conmebol Libertadores 2022. Corinthians que desperdiçou a vitória aqui na Neoquímica Arena. A gente teve um pênalti a nosso favor e o Roger Guedes acabou desperdiçando. Corinthians não faltou a entrega ao longo da partida, mas a gente viu que chegou num ponto que... É aquela frase do André Heine, eu acho, chega uma hora que o cérebro não pensa, o corpo pensa, enfim. É, mano, lutamos, brigamos até a última bola, mas chegou num momento ali que, pô, o William teve que sair pro Fábio Santos entrar. A gente não tinha mais alteração praticamente para colocar dentro de campo. A gente tá cheio de desfalque, Duqueiroz, Renato Augusto, Gustavo Mosquito, enfim. A gente ainda brigou até demais ainda, tá ligado? E agora é tudo ou nada lá em La Bombonera, tá ligado? Vamos tentar buscar o resultado lá, um empate, levar pros pênaltis, ou até mesmo uma vitória. Mas vamos que vamos. Agora tem o Fluminense no fim de semana e depois esse jogo lá na Argentina. Vamos ter fé que o Corinthians já reverteu diversos placares e a gente nem tem que reverter esse. A gente só tem que jogar como Corinthians, tentar buscar o nosso resultado e fazer o nosso jogo. E sem ficar caindo em catimba de time argentino. É isso, vamos que vamos, vai Corinthians e é nóis.